Vai buscar o Nóbrega. Vai mexer o Osasco. Vai mexer o Osasco, meteu pro Breno. Olha o Breno, dominou o Breno, perna esquerda, vai bater o Breno, tocou pra área. Chegou o Matheus, trava o zagueiro, tirou o Iago. Voltou o rebote no meio, vai bater, Matheus tocou. Davi tocou, Matheus. Gol, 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 gol. Campo de ataque, tá Guilherme Nóbrega, que categoria, saiu com recurso, a primeira do Lino, já pôs na frente, ganhou, o Borel pede na área, entrou com gás todo! Viu o Kaique, tocou pro Davi, David não domina, rasa lá atrás, zagueiro não cortou lá atrás. Olha, olha o Guilherme Nóbrega, que tranquilidade que ele fez pra cima do Renato. Deu um corte no Renato aqui, legal, Guilherme Nóbrega. A bola na entrada da área, ele a bola, o goleiro, o gol passou pelo goleiro, tentou o cruzamento, não! O Caio...